Amanhã, ó, via. Cuidado, filha. Informamos que a altura mínima permitida para os incluir o posto de corpo é de 1,30 m. Lívia! Espere, espere! Eu até dispenso diamante em troca de todos os tênis importados dos passageiros. Sim, sim, todos os tênis importados. Ei, você não, garoto. Você não tem um tênis importado. E além disso, você tem...